sabia que no nosso céu há som de música? Não? Pois existe. Pois eu vou deixar um vídeo aí que relata 5 sons de trombeta ouvido no céu. Então para agradar esse vídeo, deixe o seu joinha e se inscreva no canal. Antes de começar o vídeo, corra lá no meu Instagram e passe lá para me seguir. O nome vai estar aparecendo na tela. É GeoSantos 1232. Me siga lá para ajudar aqui, ó, papai, o rei das novinhas. E se inscreva no meu canal lá, hein? Jeová Santos. Quanto off. Vai fazer, Miguel. سلام يا جماعة. Evita o telefone.